O Natal é uma das datas mais celebradas do nosso planeta e é um momento realmente belíssimo, um momento que nos convida a reflexões profundas. Né? E eu quero aproveitar nesse Natal para fazer algumas reflexões com você. tá? Então, primeiro, eu sou um fã de Jesus Cristo né? e eu é, sou um estudioso das tradições espirituais. Tanto do Oriente como do Ocidente, e tenho em Jesus um grande mestre, um grande referencial que inspira o meu trabalho. Né? É, e eu vejo o quanto a mensagem dele é, é atual e é, ao mesmo tempo, revolucionária. E, ao mesmo tempo, parece-me que uma, uma grande maioria das pessoas ainda não conseguiram compreender a verdadeira mensagem de Jesus, né? porque Jesus. Ele, o, o lema principal dele era o amar ao próximo como a si mesmo, né? ou seja, você é, ama o outro como a você, então precisa primeiro amar você para você qualificar o amor ao próximo. Né? E quando a gente fala do amor, a gente fala de desejar a felicidade de todos os seres. Né? Então ele trouxe sempre essa lógica da não violência, essa lógica do amor, essa lógica é, de uma conexão maior. Com valores elevados para que a gente pode, pudesse fazer transformações profundas. Ele nos convidou também a olhar para dentro, né? ele, ele não nos ensinou a olhar para um Deus fora. Né? Ele disse: Olha, Deus está dentro de você. Então, ou seja, você tem os recursos, você já nasceu com, com as tecnologias avançadas da criação e você pode criar. E ele dizia: Olha, o que eu faço, você pode também fazer. É, e ele chegou a dizer numa passagem lá da, da Bíblia de João que vós sois deuses, vós sois luzes. No entanto, eu acho que a forma como nós fomos ensinados, é, os, os ensinamentos de Jesus foram ensinados, eles não, não trouxeram essa visão libertária para muitas pessoas. Nós vemos muitas pessoas sofrendo, nós vemos muitas pessoas é, usando o nome de Deus ou de Jesus, mas a, o comportamento das pessoas são, são muito desconectados. Então, pessoas que pregam a violência, pessoas que é, que agem com preconceito, com discriminação. É? E aqui não há também um julgamento, porque dentro da, da, dessa perspectiva que nós trabalhamos, nós, vamos, nós precisamos expressar a compaixão por todos os seres. E a compaixão é o desejo de que cada ser humano é, possa superar o sofrimento, porque a pessoa que está falando em Deus e está gerando sofrimento. É, para o outro, ele não compreendeu a mensagem. Né? A pessoa que está falando de Jesus, ele está gerando sofrimento para ele e para o outro, ele não entendeu a mensagem. Então, essa pessoa está, na verdade, no campo de sofrimento. Né? E aí a gente vive um momento de transição planetária, né? também de transição no nosso país, que nós todos estamos aprendendo muito. E é muito importante a gente aprender as lições e buscar essa reconexão mais profunda com a essência. Dos conhecimentos. Então, amar é o próximo como a ti mesmo, é, para que a gente possa, é, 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 entendendo essa frase, que é necessário que a gente se volte para nós mesmos, no sentido de, de investir em conhecimento, de investir em conhecimento que transforma, para que a gente possa fortalecer o nosso autoconhecimento. E aí, cuidar melhor de si, amar a si, a si mais, né, para que a gente possa qualificar o nosso amor pelos outros, né? Às vezes eu vi, eu, eu, às vezes eu fico pensando que a humanidade ainda está num nível tal, né? Que pessoas do nível de, de um mestre como Jesus, ele poderia voltar na Terra e ser crucificado novamente, porque aí, a gente, porque a gente muitas vezes é, o, que, o que parece na sociedade é que nós estamos ainda nesse campo da guerra, nesse campo da disputa, as pessoas matam em nome de Deus, as pessoas é, fazem muitas coisas. É, é, erradas e usam o nome de Deus ou o nome de Jesus como um álibi. Então, parece dizer, olha, eu, eu acredito em Deus, é um álibi. E não é bem assim. Então, esse momento do Natal é um momento para que você possa mergulhar nisso, né? de buscar essa essência. Se você é um cristão, que você busque essa reconexão com essa essência. Se você não é um cristão, né? se você é uma pessoa espiritualizada ou de qualquer religião, os ensinamentos de, de Jesus eles são, eles são universais, porque o amor, ele é, é algo universal, né? É como os ensinamentos do budismo, que fala também da compaixão, né? fala da bondade, né? fala de ter um bom coração. Então são, são conhecimentos universais. Na essência, os conhecimentos dos grandes mestres são universais. As for, a forma como esse conhecimento muitas vezes é compartilhado é que, é que quebra o vínculo, né? Muitas vezes há essa quebra do vínculo e as pessoas se desconectam. Religião quer dizer religare. Eu convido você nesse Natal a se religar à fonte. A fonte é única, né? ela é traduzida por muitas interpretações vindas das religiões, mas você pode fazer essa conexão direta. Foi exatamente isso que Jesus nos convidou a fazer e ele disse, use a fé. Né? Use a fé. É através da fé que você pode olhar para aquele monte e dizer, mova-se e ele, e ele vai se mover. Você pode andar sobre as águas, você pode andar sobre brasas, você pode fazer qualquer coisa. Porque nesse campo da fé, nós nos unimos com esse potencial divino, divino de desafiar as leis, né? de fazer milagres, de operar milagres. Então, eu convido você, nesse Natal, a operar milagres, a aumentar o seu índice de confiança, aumentar o seu índice de fé, aumentar a sua autoconfiança, elevar a sua autoestima, elevar o seu amor próprio. Para que você possa levar esse amor para o mundo, para que você possa levar esse amor para a pessoa. E eu tenho um presentinho aqui para você. Né? Esse ano foi um ano muito especial do lançamento é, do meu último livro, é, Dê um Salto Quântico na Sua Vida, que já é um best-seller. Né? E o meu primeiro livro, que também é um best-seller, Princípios Quânticos no Quotidiano, onde eu aprofundo os conhecimentos da física quântica, e a gente resolveu fazer um pacote de Natal onde você vai poder adquirir esses dois livros um desconto especial e receber em casa com frete pago, tá bom? Eu vou deixar um link aí embaixo. Isso aqui foi uma forma de presentear as pessoas que nos seguem e, e também oportunizar um conhecimento que empodera, um conhecimento que leva ao autoconhecimento, o, o, o conhecimento que está em sintonia com as tradições espirituais do Oriente e do Ocidente e é um conhecimento que tem toda uma base da ciência moderna para que você possa plantar uma sementinha de esperança dentro de você para que nesse Natal você usufrua do seu potencial humano de fazer milagres, de se amar, de amar ao próximo como a ti mesmo. Feliz Natal para você e espero que você, né, se você adquirir os livros, que você desfrute desses conteúdos que são conteúdos realmente transformadores. Um ótimo Natal para você e para sua família. Beijo!